Centro de Línguas, Literaturas e Culturas da Universidade de Aveiro, contando com o financiamento da Fundação para a Ciência e Tecnologia, FCT. Ressaltamos que, prezando pela saúde de todos os envolvidos, que mesmo ao período de humanos, nosso evento perderá paz. Perderá paz segundo as orientações propostas pelas instituições de saúde. E para esse momento inicial, contamos com a presença do senhor reitor da Universidade de Aveiro, professor doutor Paulo Jorge Ferreira, da senhora diretora regional de cultura do centro, doutora Suzana Mendes, a quem agradecemos por contribuir para a realização do primeiro Prêmio Internacional de Melhor Tese em Estudos Culturais. Virgínia Caressa. O senhor doutor Adriano Camilo, na condição de representante da família do professor doutor Eduardo Lourenço, recebeu o prêmio à vida da primeira edição do Prêmio Internacional em Estudos Culturais, Virgínia Caressa. Cada marmelada foi o Prêmio Internacional de Melhor Tese em Estudos Culturais, Virgínia Caressa. A senhora doutora Sara Dalmado. Também contamos com a presença da senhora representante das redes nacional e internacional em Estudos Culturais, com a presença da senhora ministra da Cultura Cultural, a doutora Graça Mussa, que está conosco na Unidade Cultural. Sejam todos muito bem-vindos em nome do evento e da organização. É para nós uma honra a presença de todos. Pelo que diz já, manifestamos nossos agradecimentos. Primeiramente, para abrir esta sessão, passamos a palavra para o senhor reitor da Universidade de Aveiro, professor doutor Paulo Jorge Ferreira. Professor, senhor reitor, a palavra é sua.
ao conhecimento. O nome Virgínia Quaresma, para terminar, é um nome que nos merece respeito pelo seu pioneirismo, e florentinarismo é alguma coisa que eu gostava aqui de salientar. Nós estamos só a falar de áreas científicas pioneiras, estamos a falar em associar-se uma figura que em si mesmo é pioneira. Muito fez em tempos onde era difícil fazê-lo, afirmou um percurso diferenciador, um percurso marcante, um percurso que de alguma forma deixou uma herança para o futuro e foi à vanda letra, foi muito antes do seu tempo. E afirmar aqui o nome de Virgínia Quaresma também é algo que me parece absolutamente certo, correto, e do qual a Universidade de Aveiro e o Departamento de Línguas e Culturas se pode muito justamente orgulhar. Por isso, meus senhores, minhas senhoras, todos os convidados, muito obrigado pela vossa presença e desejo-vos uma boa sessão de trabalho, um bom congresso de estudos culturais e as maiores felicidades para o futuro. Muito obrigado a todos. Agradecemos a atenção e as palavras do senhor reitor da Universidade de Aveiro. E, em seguida, nós passamos a palavra para o doutor Adriano Faria, representante da família do professor doutor Eduardo Lourenço. Doutor Eduardo Faria, Adriano Faria, seja bem-vindo. Sou doutor ensaísta português, que foi e seguirá sendo uma grande referência nos estudos sobre questões culturais de Portugal. Seguindo nossa cerimônia, nós passamos a palavra para a doutora Sara Vidal, publicamente parabenizamos pela conquista do Prêmio Internacional de Melhor Tese em Estudos Culturais, Virgínia Quaresma, seu estudo intitulado Relações de Poder e Identidades de Gênero.
sociedade matriarcal de Nilova na década de 1950. Estudo que será publicado internacionalmente sob a chancela do Prêmio e das Redes Nacional e Internacional em Estudos Culturais. Professora doutora Sara, seja muito bem-vinda ao MAMA. Olá, boa tarde a todos, boa tarde a todas. É um prazer estar aqui com vocês presencialmente. Há muitos colegas que estão a ser no Zoom. Também os colegas estiveram comigo durante o curso de doutoramento, que foi um prazer. Portanto, a primeira edição do doutoramento em Estudos Culturais, acho que aqui também a primeira turma, parte do primeiro ano, desta relação maravilhosa entre as duas universidades, a Universidade de Aveiro e a Universidade do Minho. Portanto, sinto-me muito honrada por estar aqui. Por mim pessoalmente, mas também com esta ligação maravilhosa que criei com pessoas de todo o mundo. Esta interdisciplinaridade, como falou o Sr. Reitor, e muito bem, e esta multiculturalidade, que é uma das características que vincam o trabalho académico na área dos estudos culturais. Passo esta pequena introdução. Queria agradecer, como é óbvio, à Rede Nacional em Estudos Culturais, à Rede Internacional em Estudos Culturais, também ao Centro de Línguas, Literaturas e Culturas, da Universidade de Aveiro, a Direção Regional da Cultura do Centro, a Fundação para a Ciência e a Tecnologia, porque eu fui bolseira da FCT e a FCT permitiu criar condições que eu, para que eu faça avante o meu estudo com tempo, com qualidade, e deu-me essas condições durante 4 anos. E também queria agradecer ao professor Moisés Lemos Martins, que foi o meu orientador, professor da Universidade do Minho, e finalmente à professora Maria Manuela Batista, que foi minha orientadora, que me auxiliou no processo e que fez com que este trabalho fosse também possível. Esta atribuição honra-me duplamente, visto que em simultâneo nesta edição do prémio é atribuído o reconhecimento de carreira e personalidade ao professor Eduardo Lourenço, que é um grande pensador da cultura portuguesa, e eu fiquei de facto mais feliz por ter tido esta honra dupla. Queria também só terminar com umas palavras que resumem a minha tese de doutoramento e tudo aquilo que eu senti enquanto trabalhava e trabalho em estudos culturais. Portanto, quando se pensa sobre sujeitos, as suas relações com o outro e a vivência em comunidade, existem várias opções epistemológicas, teóricas, disciplinares, na quais esse pensamento se pode alicerçar. Porém, nenhuma delas é tão completa, transversal, flexível e empiricamente tolerante como a que é apresentada pelos estudos culturais. Esta é a principal razão pela qual o quadro teórico e epistemológico dos estudos culturais foi escolhido para sustentar a minha investigação, que procurou discutir o cruzamento entre as relações de poder e as questões de género em Ilhavo, tantas vezes aclamado este lugar, não é? Como o lugar onde a mulher assumia, em meados do século XX, uma posição de destaque social. E tal como naquela época, ainda hoje as problemáticas relacionadas com o género, o feminismo e a masculinidade necessitam ser refletidas e descolonizadas. Por esta razão, regozijo-me pela minha tese, que tem o género como temática principal, ser reconhecida, valorizada e laureada com um prémio internacional na área de estudos culturais, que tem o nome de Virgínia Quaresma, uma mulher de extrema importância na história nacional e além fronteiras. Por isto tudo, agradeço o prémio, agradeço a possibilidade da publicação da minha tese e, mais uma vez, é uma grande honra estar aqui com todos.
Muito obrigada e muito obrigada a todos os que nos estão a assistir a partir de casa, especialmente a senhora Ministra da Cultura. Com licença. Muito obrigado, doutora Sara, por sua fala. Também parabenizamos publicamente os autores que tiveram suas teses contempladas com menções honrosas no Prêmio Internacional de Melhor Tese em Estudos Culturais Virginia Quaresma. São eles: professora doutora Lélia Silveira, com o estudo intitulado O Olhar Europeu sobre o Brasil, da exotização do paraíso à mercantilização turística; professor doutor Walter Schiele, com a tese Traquitanas Cênicas, Saberes Teatrais e Artes da Pesca, a decolonização do cenotécnico no Teatro Cacuri; e doutora Catarina Laranjeiro, cujo estudo teve como título Entre as Imagens e os Espíritos, Encontros com a Memória da Guerra de Libertação na Guiné-Bissau. Nossos parabéns a todos. E seguindo em nossa cerimônia, convidamos a professora, senhora presidente do evento e representante das redes nacional e internacional em estudos culturais, professora doutora Maria Manuel Batista. Professora, a palavra é sua. Bom, então, muito boa tarde a todos e todas aqui presentes e também a todos os que estão conosco via Zoom. Eu começo por cumprimentar a excelentíssima senhora doutora Graça Fonseca, Ministra da Cultura de Portugal, magnífico reitor da Universidade de Aveiro, professor doutor João Paulo Ferreira, a excelentíssima senhora diretora regional da Cultura do Centro, doutora Susana Menezes, o excelentíssimo senhor doutor Adriano Faria, irmão do professor Eduardo Lenço e representante da Família de Portugal, a excelentíssima senhora doutora Sara Vidal Maia, vencedora do Prémio Internacional em Estudos Culturais Virginia Quaresma, e começo por saudar muito particularmente o professor Helga Isayama, que está connosco, membro da Rede Internacional de Estudos Culturais da UFMG, que está connosco presencialmente, foi possível tê-lo aqui connosco hoje. Muito obrigada também por se juntar a nós, além dos colegas, obviamente, que estão no Zoom e YouTube, a partir das universidades do Brasil, Angola, Moçambique e Cabo Verde, que fazem parte desta rede, mas também os congressistas que assistem a este evento a partir da Alemanha, da Argentina, da China, Cuba e França. Muito obrigada a todos pela vossa adesão maciça a este primeiro evento da Rede Internacional de Estudos Culturais, que não podia contar com melhor cerimónia de abertura do que aquela que contempla a atribuição de um prémio tão importante como este, o Prémio Internacional de Estudos Culturais Virginia Quaresma. Do júri deste prémio, conforme o regulamento específico, fizeram parte um representante da Rede Internacional, um representante da Rede Nacional, um representante do Centro de Literaturas e Culturas da Universidade de Aveiro, um representante da instituição patrocinadora do prémio, neste caso a Direção Regional de Cultura do Centro, a quem novamente agradecemos, e um perito internacional na área científica dos estudos culturais. Este júri foi ainda presidido pelo Sr. Reitor da Universidade de Aveiro. Nesta edição recebemos cerca de 30 teses de doutoramento,
de uma forma geral, de grande qualidade, e oriundas de universidades de três continentes, África, Europa e América do Sul. A tese escolhida foi a da doutora Sara Vidal, como já aqui foi dito, e que está aqui presente, defendida em 2016 no Programa Doutoral em Estudos Culturais das Universidades de Aveiro e Minho. Já quanto a Eduardo Lourenço, a quem o júri atribui o Prémio de Personalidade de Carreira em Estudos Culturais, ele não precisa de apresentação. Desde o seu falecimento, em 1 de dezembro passado, muito tem sido dito sobre a sua obra e a sua intervenção na sociedade e na cultura portuguesa, europeia e global. Ontem faria 98 anos e festejamos pela primeira vez o seu aniversário sem a sua presença. Tal como afirmamos no momento da divulgação dos resultados deste prémio, é inegável o vasto contributo científico e intervenção cultural do pensamento de Eduardo Lourenço no âmbito da cultura, cidadania e cooperação europeia e ibérica. Profundamente político, poético, criativo, despretensioso, irreverente e inspirador, o professor Eduardo Lourenço destaca-se pela densidade política e crítica do seu pensamento. À semelhança de Raymond Williams, Richard Hogarth e Edward Thompson, fundadores dos Estudos Culturais, a que fazia referência ao nosso reitor no início desta sessão, também Eduardo Lourenço interroga, filosoficamente desalinhado com as ortodoxias, a cultura nas suas mais variadas dimensões. Tal como preconizado pelos estudiosos dos Estudos Culturais, o pensamento lourenciano, que reflete Portugal, Europa e as ex-colónias, também parte das margens. Quer saber aquilo que permaneceu na sombra, nos factos esquecidos ou recalcados e, portanto, em situação permanente de oposição ou conflito interno, como a desmemória nacional e intencional e seletiva ou o trama relativamente ao colonialismo, pós-colonialismo português, bem como lusofonia e a contestação transatlântica ao pensamento lusotropicalista de Gilberto Freire, quer sobre a esperança da construção de uma Europa utópica fora de uma concepção ou paradigma cultural eurocêntrico e de influência hegemónica norte-americana. Tal é, em nosso entender, o enorme legado de Eduardo Lourenço para os estudos culturais em Portugal. O incontornável contributo que as reflexões do professor Eduardo Lourenço trazem, sobretudo quando agregadas ao seu contexto de produção e à visão de conjunto da sua obra, e que fornecem uma fonte científica inesgotável para repensar e refletir profundamente as culturas portuguesa, ibérica e europeia como construções simbólicas, mitológicas, imaginárias, políticas e críticas, foi que motivou a decisão que chegou o júri do Prémio Internacional de Estudos Culturais, Virgínia Quaresma, tendo atribuído por unanimidade o Prémio Carreira ao professor Eduardo Lourenço, a título póstumo, pelo inestimável contributo científico e cultural da sua obra dentro do campo dos estudos culturais. Com efeito, os estudos culturais reconhecem a premente necessidade de descolonizar o pensamento, uma das tarefas candentes no processo de reimaginação do mundo, que passa atualmente pela procura de um pensamento estratégico que inclua uma reflexão sobre o colonialismo, o pós-colonialismo e a decolonialidade, como nos dizia o nosso Presidente da República na última sessão de comemoração do 25 de Abril na Assembleia da República. Esta perspectiva deve ser transversal às questões de género, raça e classe, das tecnologias do humano e do pós-humano, da cosmopolítica, dos problemas da globalização cultural e económica e de todas as demais temáticas possíveis dentro dos estudos culturais. Esta tarefa primeira, mesmo propedêutica a qualquer construção museológica de descolonizar o pensamento hegemónico onde quer que ele se revele, não pode deixar de implicar as academias, lote-se de produção de saber e do conhecimento da realidade cultural, política e social. Já a tese vencedora deste prémio aborda o papel da imprensa na reprodução das estruturas de género em Portugal, promovendo a crítica das estruturas de poder, do discurso e da identidade, que são temas caros aos estudos culturais, bem como aos estudos de género, áreas que compõem os eixos teóricos da tese de Sara Vidal Maia. A autora aplica essa crítica ao estudo dos mídia e ao seu papel na construção, disseminação e interpretação das diferenças de género na sociedade portuguesa
da segunda metade do século XX. Através da análise dos discursos textuais e imagéticos do jornal O Ilhavense, o estudo procura desconstruir o mito de uma pretensa sociedade matriarcal na cidade de Ilha, no centro de Portugal, marcado no século XX pela forte presença da indústria da pesca do bacalhau. Ilha conviveu durante décadas com a ausência dos homens durante a maior parte do ano, o que levou à criação de uma ideia de matriarcado na cidade, bastante difundida no senso comum. A tese de Sara Vidal Maia demonstra que os dispositivos de poder e controle social, nomeadamente aqueles articulados pela imprensa local, permaneciam ativos e reforçavam a atribuição de papéis sociais bem definidos e hierarquizados a homens e mulheres, sem ruptura com as estruturas patriarcais da cultura portuguesa. Uma palavra final para a personalidade cujo nome decidimos atribuir este prémio, Virgínia Quaresma, como já aqui foi dito, uma feminista militante e considerada a primeira jornalista portuguesa. Na parte final desta sessão, o Centro de Línguas, Literaturas e Culturas produziu mesmo um filme, um pequeno filme de 15 minutos, que se destina à divulgação de quem foi esta figura esquecida da cultura portuguesa. Nascida em 1882, Virgínia Quaresma desenvolveu ao longo da primeira metade do século XX uma profícua carreira como jornalista, ao lado de uma atuação internacional pelos direitos da mulher, pela igualdade na educação para meninos e meninas, pela democracia, pela causa republicana e pelo pacifismo. Reconhecida como a primeira jornalista em Portugal, afastou-se dos lugares e modos de escrita com momentos reservados para as mulheres, até ali, que era basicamente, como bem nota a tese da Sara, era basicamente poesia e burlares e pouco mais. Portanto, Virgínia Quaresma afasta-se deste panorama e dedica-se a reportagens de investigação seguindo os princípios da objetividade e do apuramento exaustivo dos factos que começavam a ganhar terreno sobre o jornalismo mais opinativo que caracteriza o século XIX. Exerceu a profissão em importantes veículos da imprensa portuguesa da altura, como o Século, a Capital, a Época, e também o Brasil, país em que viveu por dois períodos, entre 1912 e 1930 e 64, buscando afastar-se da atmosfera opressiva do Estado Novo português, pouco convidativa para uma mulher negra, lésbica e com fortes convicções políticas, abertamente partidária das causas feministas. De facto, para além do destaque que alcançou como profissional de imprensa, Virgínia Quaresma foi também conferencista de renome sobre as ideias feministas e sobre a necessária vinculação entre o feminismo e a democracia, defendendo a coeducação, currículos iguais para meninos e meninas, como um instrumento fundamental para a emancipação das mulheres. Para ela, não era possível haver democracia sem igualdade de direitos entre homens e mulheres, como costumava afirmar já no período anterior à proclamação da República, esta que também tinha como bandeira aquela que era abertamente defendida pelo jornalista. Ao assumir em 1907 a direção da recém-criada revista Alma Feminina, Quaresma abriu caminho para a profissionalização de outras jornalistas em Portugal, determinando que todo o trabalho jornalístico da revista, trabalho esse que era, neste caso, da Alma Feminina, exercido por mulheres, que todo esse trabalho fosse remunerado, o que não era o caso até então. Como se as mulheres, ao fazerem jornalismo, o fizessem sem ser por questão profissional, apenas por lazer, para passar tempo. Presente tanto no campo teórico quanto através de ações práticas como essa, Virgínia Quaresma destaca-se então no século XX português com um grande nome em defesa das causas fundamentais para as transformações das relações de poder, nomeadamente das relações de género. O prémio que agora usa o seu nome será atribuído a cada dois anos e o processo de submissão de candidaturas para a segunda edição de 2022 abrirá já em setembro próximo e as teses podem ser submetidas na página do Prémio Virgínia Quaresma. Queremos que este prémio, a personalidade de Virgínia Quaresma, nos possa inspirar a todos para a promoção dos estudos culturais, quer em Portugal, quer internacionalmente,
através de um melhor ensino, investigação e transferência de conhecimento para a sociedade. Muito obrigada pela presença de todos e que seja um frutuoso congresso para todos nós. Muito obrigada pela vossa atenção. Professor, nosso muito obrigado. E agora nós passamos a palavra para a senhora ministra da Cultura de Portugal, a doutora Graça Fonseca, que está conosco. Boa tarde a todas e a todos. Eu começo por agradecer o convite do Sr. Reitor da Universidade de Aveiro, Sr. Diretor Regional de Cultura do Centro, que também já vem na imagem, Sr. Presidente da Comissão Nacional do Prémio e familiares do professor Eduardo Lourenço, cara premiada. É com prazer que participo nesta cerimónia, que marca a primeira edição do Prémio Internacional em Estudos Culturais, Vinho Quaresma, uma iniciativa da Universidade de Aveiro, e que conta com o apoio do Ministério da Cultura através da Direção Regional de Cultura do Centro. Virgínia Quaresma, figura pioneira da cultura portuguesa e primeira mulher jornalista, exímia na arte da reportagem e da entrevista. As ideias e as palavras de Virgínia Quaresma trouxeram ventos de mudança há muito necessários que o seu ativismo social e político concretizou numa luta permanente pelos direitos das mulheres, pela igualdade de género e pela liberdade sexual. Saúdo, por isso, esta iniciativa da Universidade de Aveiro, que cumpre um imperativo de memória, que recordamos, de uma lutadora feminista e uma mulher única na nossa história. Quero igualmente saudar a justa homenagem ao professor Eduardo Lourenço, através da atribuição póstuma do Prémio Virgínia Quaresma, na modalidade carreira. Através da sua obra, Eduardo Lourenço foi e continuará a ser sempre uma mente-biblioteca, um lugar onde poderemos sempre ir buscar uma chave de leitura para descodificar e compreender o que somos e por que caminho aqui chegamos. Como já tive a oportunidade de referir por diversas vezes, se um dia todos os vestígios da nossa cultura desaparecessem, a obra de Eduardo Lourenço seria sempre uma oportunidade e um ponto de partida para a sua reconstrução. E essa é, talvez, a maior dívida que sempre teremos com o professor Eduardo Lourenço. Foi com profunda tristeza que vimos partir o professor Eduardo Lourenço, mas é com honra e sentido de missão que continuaremos a ler e a dar a conhecer a sua obra. Este prémio é, da forma como o vemos, um contributo fundamental para que a sua memória, o seu talento e a sua obra permaneçam sempre no lugar que entre nós só ele soube ocupar. Meus parabéns também à vencedora do prémio na modalidade de melhor tese, Sara Vidal Maia. A sua investigação, partindo da análise profunda e detalhada dos textos e imagens do jornal Ilhavense, desconstruiu a ideia de um pertence matriarcado na cidade de Ilhavo, em meados do século XX, mostrando como os textos e as relações de poder estabelecidas, na verdade, em nada rompiam com o domínio patriarcal estabelecido na sociedade portuguesa. O tema, a profundidade com que explorou, são exemplo de rigor que Virgínia Quaresma colocava nas suas reportagens, arte na qual, como referi, era exímia, sendo por isso uma justa vencedora, porque no seu trabalho de investigação, a premiada recorda-nos as características que tornaram Virgínia Quaresma uma mulher única na história de Portugal. Termino reafirmando que dá destaque ao papel das mulheres na sociedade, e em particular no setor da cultura,
é uma missão que nós, Ministério da Cultura, abraçamos muito em particular e que se enquadra tanto no conhecimento do passado e de uma memória que precisamos transmitir, como face ao futuro, conferindo maior visibilidade e reconhecimento às mulheres artistas, às mulheres criativas e à capacidade de imaginar e de concretizar no feminino. O programa cultural que a presidência portuguesa tem apresentado à Europa aposta de forma clara em importantes vetores como a promoção da igualdade de género e a visibilidade da artista mulher. Destaco a este propósito, permitam, a exposição Tudo o que eu quero, Artistas Portuguesas de 1900 a 2020, uma iniciativa do Ministério da Cultura com a produção e o projeto curatorial da Fundação Carlos Gulbenkian, incluída na programação cultural da Presidência Portuguesa do Conselho da União Europeia, uma exposição que irá inaugurar no próximo dia 1 de junho e que reúne 200 de obras de 40 artistas portuguesas criadas entre o início do século XX e os nossos dias. Renovo os meus agradecimentos à Universidade de Aveiro, porque graças a este prémio falaremos a cada ano da Virgínia Quaresma e, através dela, da excelência do trabalho de investigação na área da cultura, capaz de romper, capaz de mudar, capaz de mostrar que as artes e o património cultural podem e devem ser agentes de consciencialização e de progresso social e cultural. Muito obrigada a todos. Nós agradecemos a atenção e a participação da senhora ministra e, mais uma vez, agradecemos a participação e a atenção de todos os senhores que reservaram uma parte de seu tempo para estarem aqui conosco e enriquecer nosso evento. Nosso muito obrigado. E, para concluir esse primeiro momento, nós exibiremos um documentário sobre Virgínia Quaresma, essa ilustre e importante figura portuguesa que homenageamos a partir do título dos prêmios hoje entregues. Liga o som e passa aí. Fecha o zoom, pode fechar o zoom. Uhum. O zoom. Coloca para não deixar para o vídeo. Vamos lá. Vamos lá. Virgínia Quaresma, um rosto em poucas fotografias que se repetem na internet. Homenageada em vida com a ordem de Santiago desse quadro, o seu nome foi dado a pelo menos 3 ruas em Portugal. A primeira mulher jornalista em Portugal, uma mulher excepcional. O selo comemorativo de 2010 mostra-nos a sua imagem mais conhecida, uma mulher jovem. Virgínia Quaresma, um rosto em poucas fotografias que se repetem na internet. Homenageada em vida com a Ordem de Santiago da Espada, o seu nome foi dado a pelo menos 3 ruas em Portugal. A primeira mulher jornalista em Portugal. Uma mulher excepcional. Um selo comemorativo de 2010 mostra-nos a sua imagem mais conhecida. Uma mulher jovem. Uma mulher negra entre as mulheres da República. Mas quanto racismo esconde a excepcionalidade? Quanto machismo? A jornalista Virgínia Sofia Guerra Quaresma, nascida a 28 de dezembro de 1882 na cidade alentejana de Elvas, foi uma voz destacada entre as primeiras feministas portuguesas, além de ter sido a primeira mulher a desempenhar a profissão de jornalista em Portugal. Pioneira em muitas frentes, esteve também entre as primeiras mulheres a concluir os estudos universitários. Diversas agremiações e tendências. Em 1907, Ana de Castro Osório. Do século XIX, desenha-se em Portugal o movimento feminista.
Inicialmente muito próximo do socialismo, o movimento difrata-se no início do século XX por diversas agremiações e tendências. Em 1907, Ana de Castro Osório funda o Grupo de Estudos Feministas e a Biblioteca Feminina. Em 1908, o grupo transforma-se na Liga Republicana das Mulheres Portuguesas. As relações tornam-se tensas entre Ana de Castro Osório e Maria Veleda, por causa de fortes discordâncias entre elas a respeito de questões religiosas e da extensão do direito de voto. Enquanto Ana de Castro Osório defende a permanência de sócias católicas na Liga e o voto apenas para as mulheres com educação superior, Maria Veleda defende uma posição radicalmente anticlerical e o voto feminino universal. Em abril de 1911, Ana de Castro Osório, Carolina Beatriz Ângelo, Rita Dantas Machado, Maria Laura Monteiro e Maria Irene Zuzarte demitem-se dos seus cargos na Liga e, a 11 de maio do mesmo ano, fundam a Associação de Propaganda Feminista, que nos seus estatutos estipula a proibição de discussões sobre questões políticas e religiosas. Em 1914, funda-se o Conselho Nacional das Mulheres Portuguesas, presidido por Adelaide Cabete. Maria Veleda, em 1915, passa a compor a Associação Feminina de Propaganda Democrática. É neste contexto em que fervilha o debate dentro dos movimentos de mulheres que a jovem Virgínia Quaresma defende as suas ideias, tanto nos jornais em que escreve, denunciando as diversas formas de violência contra as mulheres na sociedade portuguesa, quanto como conferencista convidada por diversos organismos para falar sobre a causa feminista. Nenhum ideal sedento de luz e de justiça tem à face da sociedade portuguesa um aspecto tão criminoso como o do feminismo. E este facto, infelizmente, dá-se porque nenhum também é por ela tão mal compreendido e estudado. O feminismo é para o nosso meio a síntese odiosa de todas as aspirações insensatas, desequilibradas e ridículas que se podem concentrar no cérebro inferior e no coração fraco da mulher. É para este acanhado meio português o terror do homem, da família e da sociedade inteira. Certamente que nenhum apóstolo das sociedades modernas, nenhum partido de qualquer cor política, nenhuma seita religiosa, seja qual for a crença absurda que perfilhe, necessitam tanta audácia para declararem ao público a doutrina que advogam do que aquela que a mulher precisa ao expor-se a dizer que é feminista. Árdua defensora da causa republicana e da democracia, Virgínia Quaresma considerava o feminismo um passo natural na evolução das sociedades. O caminho apontado por ela para preparar as mulheres em igualdade de condições com os homens para os direitos e deveres de cidadãs era o da educação. No que tange às polémicas que marcaram o debate entre as diferentes vertentes do feminismo da época, Virgínia Quaresma não se furtou a elas. Embora nunca se tenha associado oficialmente a nenhuma organização, contribuiu ativamente tanto como conferencista quanto nas páginas dos jornais onde trabalhava. Defensora da igualdade jurídica e civil entre mulheres e homens, Virgínia Quaresma argumentou em favor do direito das mulheres a votarem e a serem eleitas, da aprovação da lei do divórcio e do direito à autonomia civil e económica para as mulheres. Apesar disso, advogando uma posição moderada quanto aos métodos do ativismo feminista, condenou publicamente a tendência mais radical de Maria Veleda, polemizando com esta pelas páginas dos jornais. É necessário que as feministas portuguesas tracem um programa de ação prática sob certos critérios. Deixem de fora exaltações ridículas, ideias prematuras, lutas tão violentas quanto fúteis e formem uma coalizão fraternalmente as intelectuais portuguesas, de forma a contribuir para a diminuição deste número assustador de analfabetos. Lembrem-se que a educação está tão pouco difundida em Portugal como a formação e que certas doutrinas expostas no nosso ambiente feminino de forma ignorante e inconsciente trazem retrocessos sociais e não os progressos que, por ignorância ou por um desejo utópico desculpável, creem alcançar desse modo. Partidária de um avanço evolutivo nas conquistas do feminismo, defendeu apaixonadamente a coeducação para meninos e meninas e a formação universitária das mulheres, como meio de libertação da imposição de se manterem restritas aos afazeres domésticos e à educação dos filhos. É justamente a coeducação o tema da monografia de conclusão de curso
que apresenta na Escola Normal de Lisboa. Não estamos na Inglaterra ou nos Estados Unidos. Encontramos-nos em Portugal com uma percentagem de analfabetos que nos deveria envergonhar e despertar a voz da consciência. Entrar no campo da política e perder todas as ilusões religiosas não é, positivamente, no que deveria consistir a difusão do feminismo nas condições atuais das mulheres portuguesas. Talvez seja por compreender muito bem o contexto cultural e histórico do Portugal do início do século XX que Virgínia Quaresma tenha apostado numa estratégia apoiada na educação das gerações mais jovens, como meio para a superação das desigualdades vividas pelas mulheres no país. Os feminismos da terceira onda sabem que as estratégias devem ser articuladas em diversas frentes e que há que se levar em conta as interseccionalidades, as especificidades contextuais, os lugares a partir dos quais as mulheres vivem as opressões e desenvolvem os seus modos de resistência e de luta. Não era este o contexto da primeira onda, e ainda menos o contexto português, onde Virgínia Quaresma vivia, atuava e produzia um pensamento que procurava alinhar-se com a construção da democracia e com o republicanismo, os grandes baluartes de um ideal de cidadania e igualdade na Europa, além do pacifismo, causa que ela também abraçou, tendo sido membro da secção feminista da Liga Portuguesa da Paz e do Comitê Português da Associação La Paix et le Désarmement par les Femmes, presidida em França por Madame Camille Flammarion. Veio a República e a igualdade completa não veio. Embora o casamento civil e o direito ao divórcio tenham sido implantados, às mulheres não foi dado o direito de voto. Terá sido o desencanto com a Primeira República, as frustrações pessoais como não ter sido admitida à carreira diplomática por ser mulher, embora tivesse a formação para tal, ou ainda a atmosfera conservadora de Lisboa, com a sua maledicência, as suas invejas e preconceitos, que levaram Virgínia Quaresma a partir para o Brasil em 1912 com a sua companheira, a poeta Maria da Cunha? Quando nos debruçamos sobre os documentos biográficos disponíveis, podemos ver, quase sempre, uma curiosa articulação entre o elogio das capacidades intelectuais da jornalista, publicitária, ativista feminista, republicana, pacifista Virgínia Quaresma e o silêncio a respeito da sua raça e da sua orientação sexual. Apenas muito recentemente esses aspectos têm sido tratados, contribuindo para que cesse o apagamento de partes da sua vida. Qual terá sido, se é que houve, a relação de Virgínia Quaresma com as associações e jornais que estão na origem do movimento negro em Portugal? Terá ela, como pergunta Cristina Roldão, se cruzado com Georgina Ribas ou Fernanda Duval? Mas o que importam estas coisas para a biografia de uma intelectual? O que importa a cor da sua pele e a sua vida íntima? A cor da sua pele e a sua vida íntima? Virgínia Quaresma e Maria da Cunha embarcam juntas para o Rio de Janeiro em 1912. Na então capital brasileira, dedicam-se ambas à profissão de jornalistas no jornal A Época, enquanto Maria da Cunha se dedica à poesia e à realização de conferências sobre literatura. Virgínia colabora também com outros jornais brasileiros e portugueses, como o Correio Português, A Noite, A Época, Gazeta de Notícias, Correio da Manhã e Brasil Portugal. A Época contratara Quaresma para cobrir o assassinato cometido por João Barreto, poeta de renome no Rio de Janeiro, contra a sua esposa Anita Levy. Fiel aos princípios profissionais, Virgínia Quaresma detalhou a história do crime, acompanhando o inquérito policial e o julgamento. Sem abandonar as suas convicções, demonstrou que aquele era um caso de feminicídio, abordagem nada usual no jornalismo da altura, mais propenso a tratar o assassinato de mulheres pelos seus companheiros como crimes passionais ou defesa da honra. Quaresma relatou o histórico de violência, ciúme e alcoolismo que marcara a relação de João Barreto com Anita Levy e denunciou a ausência de proteção legal para as mulheres vítimas de violência. Embora João Barreto tenha sido, de início, absolvido, a cobertura do caso consagrou a carreira de Quaresma como repórter policial. Depois da morte prematura de Maria da Cunha, em 1917, Virgínia voltou a Portugal, ingressando no jornal A Capital,
mas não abandonou o caso. Continuou a publicar artigos reivindicando justiça e o facto é que em 1921 João Barreto foi outra vez a julgamento e desta vez condenado. Em Portugal, volta a trabalhar como jornalista e, a partir de 1922, dirige a sucursal em Lisboa da Agência Americana de Notícias, fundada no Brasil por Olavo Bilac. Permanece no cargo ao longo de toda a década de 1920 e, nos anos de 1930, nesta mesma agência, abriga muitos colegas de profissão que, pelos seus ativismos antifascistas, não conseguiam trabalho durante o Estado Novo Português. É o caso de Maria Lamas, a célebre feminista que Quaresma contratou por indicação de Maria Torres. No entanto, Lamas ter-se-ia afastado da agência depois de ser advertida pelo seu irmão de que a conduta de Virgínia Quaresma a tornava uma companhia indesejável, como vemos nas palavras de Maria Antónia Fiadeiro. No seio da família, criticava-se a proximidade que Lamas mantinha com Virgínia Quaresma, que vivia instalada no Hotel Palace, pois era uma pessoa que não tinha preferência pelas ligações masculinas e que mantinha, desde há muitos anos, justamente uma relação amorosa com Maria Torres. É o irmão de Maria Lamas que a põe ao corrente dos factos e de guarda em relação à sua reputação. Maria Lamas abandona o emprego e inicia a sua época de colaborações jornalísticas intensas em almanaques e revistas e, sobretudo, no jornalismo infanto-juvenil. É como se o corpo de Virgínia tivesse ficado até agora oculto por trás do intelecto. O corpo, dimensão a qual foram reduzidos no Ocidente os não-brancos e as mulheres. O intelecto pertence aos homens brancos. É como se, para todos os efeitos, as marcas normativas no corpo de Virgínia, o gênero, a raça, a orientação sexual, tivessem sido suspensas ou se tornassem invisíveis ao lhe ser conferido o reconhecimento como escritora, conferencista, ativista e intelectual, ou como condição para esse reconhecimento. Mas essa suspensão e esse reconhecimento não impediram que fosse preterida quando pretendeu enveredar por uma carreira diplomática, ou que fosse mal vista na sociedade lisboeta, mesmo por outras feministas. Teria sido a homossexualidade, além das suas ideias já muito conhecidas sobre a democracia e o feminismo, que fizeram com que Virgínia Quaresma ficasse sob a observação da PIDE? Nos anos de 1930, ela parte mais uma vez para o Brasil, com a sua nova companheira, viúva do jornalista Silva Passos, com quem viveria até à morte desta, no final da década de 1960. Já com mais de 80 anos, ela retorna definitivamente a Portugal, onde falece, em Lisboa, a 26 de outubro de 1973. Seria a presença de Virgínia Quaresma uma espécie de exceção que confirmaria todas as regras? O velho jogo da excepcionalidade que justifica as exclusões coletivas? Como falar da excepcionalidade desta mulher sem cair outra vez no mesmo? E como não falar das suas capacidades e competências? Da sua, sem dúvida, brilhante inteligência? Da coragem manifestada tantas vezes? Da independência do seu espírito? Como saber das contradições, negociações, agenciamentos na trama da vida concreta em que o pessoal é sim político? É sim político. É como equilibrarmos-nos numa corda bamba sobre um abismo de perguntas sem resposta. E ficam sem resposta porque chegamos tarde. Já não podemos perguntar a Virgínia nada. Nem a poeta Maria da Cunha. Nem a companheira de 3 décadas, cujo nome nem sequer ficou registrado. E a quem todos se referem como a viúva de Silva Passos. Ou a governanta. Ou a ajudante de Virgínia Quaresma. Quão doloroso terá sido viver com todos estes apagamentos e, ao mesmo tempo, com as perseguições e rejeições causadas por algo cujo nome era impronunciável. Chegamos tarde para ouvir delas alguma resposta, mas não tão tarde para fazer as perguntas. Que fiquem permanentemente como testemunhas dos silenciamentos impostos ou negociados. Com os quais os sujeitos periféricos têm de viver. Aos quais têm de resistir. Têm de resistir à espera dos vãos possíveis para a insurgência. Para a insurgência. Mas uma outra via também é possível. E se buscássemos as respostas não apenas no que foi dito ou calado, mas nos traços do que foi vivido, inegavelmente vivido, na presença do corpo? Sim, o corpo.
que é performativo e se afirma na existência, na presença lá onde não era suposto estar. O corpo negro de uma mulher lésbica nas redações de jornal, nas sedes de movimentos, nas mesas de conferências, nos bancos da universidade, nos salões da burguesia intelectual. O corpo de uma jornalista e ativista cuja voz se ouviu, que ousou ser e foi essa voz. Lá, onde não era possível estar, com todas as suas marcas interseccionais, a fazer trabalho intelectual e articulação política. Virgínia Quaresma. Esse primeiro momento que nós tivemos está chegando ao fim. Temos agora um intervalo e retornaremos às 17 horas, horário de Portugal e de Angola, equivalente às 13 horas, horário do Brasil, 18 horas, horário de Moçambique, e 15 horas, horário de Cabo Verde. Retornaremos com a conferência Descolonizar o Inconsciente, a resistência micropolítica ao sinistro, que será ministrada pela convidada de nosso evento, a professora doutora Sueli Romick. Contamos com a presença de todos, desejamos-lhes um bom evento e até breve.